sabe qual vai ser o seu prêmio? Vou dar uma dica. É uma coisa que você já teve antes. Forma uma boa equipe. Se você sobreviver ao teste, se você gostar do prêmio, a gente vai ser melhor ainda. É isso.
Ah, que ótimo! Vocês chegaram! Agora é hora do prêmio! Deixa eu só testar uma coisa. Segura firme! Isso! Pela ciência! Na cara, não! Só preciso saber se isso é letal. Avante, servos pegajosos! Porcaria! Aproveite a sua viagem. Essa tem botulino extra! Não me levam a sério. Último teste! Minha ira reptiliana! Minha cloaca! Vamos embora daqui! Yeah.